deputado, a todos aqui presentes e a pessoa do deputado Léo Moraes, no qual vem conduzindo aqui um trabalho extenso com relação ao nosso alfandegamento do aeroporto Governador Jorge Teixeira. Eu falo aqui através da ABAV, Associação Brasileira de Agências de Viagens, do estado de Rondônia. Sou presidente da ABAV, estou sendo presidente da ABAV, venho acompanhando dia a dia o crescimento e a vontade que todas as instituições e o estado em si tem se propondo. Então, vem se propondo. Então, o que eu venho falar aqui é o seguinte: a intenção para que nós possamos estar todos juntos nesse trabalho e na conclusão para que o aeroporto possa ser realmente, de fato, um aeroporto internacional, nada mais se faz necessário para o crescimento do estado de Rondônia. Sou agente de viagem, sei qual é a necessidade do público-alvo, do consumidor final e principalmente dos empresários. Eu penso o seguinte: a bandeira foi levantada, que a bancada se proponha juntamente ao governo de estado, porque isso não depende do privado, depende das políticas públicas, e eu acho que se faz necessário um compromisso, um comprometimento, partindo do ponto que o aeroporto seja realmente internacionalizado, as demais companhias, demais forças chegarão. O progresso só vem após conclusão de tudo. Então, é isso que precisamos. Não vamos deixar que nossas receitas líquidas fiquem nos estados vizinhos, como está acontecendo, que são os aeroportos do Mato Grosso e do Amazonas, que venham até Porto Velho. Nós temos capacidade para isso, Rondônia tem um grande potencial, e se depender do turismo, façam sua parte, que nós faremos a nossa, ok?